Meu caro aluno do segundo ano do ensino médio, ó, estamos aqui na aula de número 52 para tratarmos daqueles, daquelas questões né, que você viu, ou se não viu, mas que estão no Enem, ou seja, aulão do Enem para o segundo ano do ensino médio, tá certo? Se você já viu, volte a curtir as questões. Se você não viu, fique de olho, porque nós vamos fazer comentário e são várias as questões do Enem para você refletir, ok? Vamos lá de olho na tela. Então nós temos aqui aulão Enem para o segundo ano, resolução de questões, nesta aula 52.1, beleza? E aí. Qual é a habilidade mesmo desta aula, hein? Identificar e desenvolver técnicas gerais de abordagem de questões. Com relação a isso, veja só o que que espera a professora Almeida, a professora Sabrina, aí, ó, de olho no vamos à resolução e assim. Olha lá essa questão do Enem, tá certo? Questão de número 122 do Enem de 2017 lá na Prova Azul, que estava no enunciado o seguinte: o ácido acetil salicílico, massa molar 180 gramas por mol, é sintetizado a partir da reação de ácido salicílico. Cuja massa molar é igual a 180, 138 gramas por mol, reagindo com, ácido, com anidrido acético, usando-se o ácido sulfúrico como catalisador, conforme a equação química abaixo. Então, olha aqui a estrutura. Né? Nós temos aqui o ácido salicílico, reagindo com anidrido acético, na presença do Ácido sulfúrico como catalisador, produzindo ácido acetil salicílico mais ácido acético. E aí? Após a síntese, o ácido acetil salicílico ele é purificado e o rendimento final é de aproximadamente 50%. Devido às suas devido às suas propriedades farmacológicas, como antitérmico, analgésico, anti-inflamatório e antitrombótico, o AAS é utilizado como medicamento na forma de comprimidos nos quais se prega tipicamente uma massa de 500 miligramas dessa substância. Uma indústria farmacêutica Pretende fabricar um lote com 900 mil comprimidos, de acordo com as especificações do texto. Qual é a massa de ácido salicílico, em quilograma, que deve ser empregada para este fim? Vamos lá, meu caro aluno. E aí? Letra A será 293? Letra B, será 345. Letra C, será 414. Letra D, será 690. Ou letra E, será 828. E aí, meu caro aluno, o que, é que você acha? A massa, né? Você viu aí no enunciado? Qual é a massa de ácido salicílico em quilograma que deve ser empregada para esse fim? Lembrando que todos os valores aí são em quilograma, tá certo? Fique atento porque, se você acha que é a letra D, 690 quilos, parabéns, você está tranquilamente correto, tá certo? E aí vamos para o comentário. Por que a resposta foi a letra D? Primeiro, você viu que um comprimido corresponde a uma massa de. 500 miligramas, ou seja, 0,5 gramas. Mas a empresa quer fabricar 900 mil comprimidos. Então, a massa correspondente a 900 mil comprimidos, se cada comprimido corresponde a 0,5 gramas, afinal, olha só. Inicialmente, 900 mil comprimidos corresponde a uma massa de 450 mil gramas ou 450 quilos de ácido acetil salicílico. No entanto, a questão nos pede, não é a massa de ácido acetil salicílico, é a massa do ácido salicílico reagente, tá certo? Sendo assim, se o um mol de ácido salicílico Produz 0,5 mol de ácido acetil salicílico AAS, ou seja, um mol produz 0,5 mol, que é 50% de do rendimento da reação conforme o anunciado. E aí partiremos para a massa molar. A massa molar do ácido salicílico, 138 8, 8, 8 gramas, produzirá meio mol de AAS. Se era 180, a massa molar do AAS, então significa dizer que um mol de ácido salicílico, que corresponde a 138 gramas, produz 90 gramas do AAS. No entanto, você viu no cálculo anterior, 450 quilos de AAS vai produzir quanto de ácido salicílico? Aí você vê, olha só, não se preocupe, ó, o X vai ser o que? 138 gramas vezes 450 quilos dividido por 90 gramas, grama por grama desaparece, e a massa em quilo do ácido salicílico é 690 quilos de AS, ok? E assim. Que legal! Existe outra opção para o cálculo, professor? Existe sim. Lembra de como calcular o número de mol de uma substância? Você pega a massa daquela substância em gramas e divide pela massa molar. Então é o que está acontecendo. Com relação ao número de mol de ácido acetil -salicílico, eu tenho que a massa: 450 mil gramas. Dividido pela massa molar dele, que é 180 gramas por mol. Ou seja, o número de mol de ácido acetil salicítico para essa massa é 2.500 mol. Sendo assim, perceba que o rendimento é de 50%. Ou seja, para cada 1 mol de ácido salicítico, só é produzido 0,5 mol de ácido acetil salicítico. Então, o número de mols de ácido salicílico será o dobro do número de mol de ácido acetil salicílico. Sendo assim, o número de mol de ácido salicílico é 2 vezes 2500, o que nos dá 5000 mol. Uma vez agora que eu conheço o número de mol, vamos então fazer o seguinte, vamos calcular a massa do ácido salicílico. E aí, 5 mil mol é igual à massa do ácido salicílico dividido pela, molar, pela massa molar dele, 183, 138 gramas por mol. Consequentemente, olha a resposta. Massa do ácido salicílico igual a 690 mil gramas ou 690 quilogramas, tá bom? Então, existe tanto, você pode fazer lá pela regra de três, relacionando mols, etc., como também utilizando o número de mol que você já sabe como é calculado. Ok, meu caro aluno? Então, uma questão riquíssima em conhecimento, onde você revisa vários conteúdos. Tá joia? E aqui agora, professora Almeida e professora Sabrina, convidando vocês, meus caros alunos, para mais resolução. E aí, vamos à resolução? Tranquilamente. Vamos lá, galera. Na questão 124 do Enem de 2017, na prova azul, o enunciado dizia o seguinte, olha, o ferro encontrado na natureza, na forma de seus minérios, tais como a hematita, Alfa Fe2O3, a magnetita Fe3O4 e a ustita FeO. Lá na siderurgia, o ferro gusa é obtido pela fusão de minérios de ferro em altos fornos, isto em condições adequadas. Uma das etapas nesse processo é a formação do monóxido de carbono, isto é, do CO. O CO gasoso, monóxido de carbono gasoso, é utilizado para reduzir o FeO sólido, conforme a reação química a seguir. Então nós temos aí, olha, a redução, o ferro FeO, o ferro é mais dois, o oxigênio é menos dois, e aqui o ferro é zero. Quer dizer, você está vendo que aqui nós temos uma redução, tá certo? O ferro é mais 2, batendo para ferro zero. Isso é acontece na siderurgia. E aí nós temos, para chegar nessa reação, três reações químicas intermediárias, nas quais nós temos o ΔH de cada reação, ou seja, a variação de entalpia de reação. Na primeira reação, nós temos o quê? FE2O3, sólido, mais 3CO gasoso. Formando dois ferros sólidos mais três CO gasoso, cujo delta H da entalpia re, de reação menos cento, menos 25 kJ por mol. Tá bom? De FE2O3, que reagiu. Na segunda reação, três FEO sólido mais CO2, formando FE3O4 sólido, mais monóxido de carbono gasoso. E a entalpia de reação menos 36 kJ por mol de CO2. E na terceira reação, 2 fe 3 o 4 sólido reagindo com 2 CO2, formando FE2O3 sólido mais monóculo de carbono e um delta H. Olha aí, hein? O ΔH agora é positivo, 47 quilojoules por mol de CO2. E aí? Com relação a esse enunciado, diz o seguinte, o valor mais próximo de entalpia, ou seja, da variação de entalpia em kj por mol de FEO, está vendo? Ó, o FeO está reduzindo para formar ferro metálico. Então o valor mais próximo de ΔH em por mol de FeO para a reação indicada do FeO sólido com o CO, ou seja, o CO gasoso é, vamos ver então, o valor mais próximo de ΔH em quilojoules por mol de FeO para a reação indicada do FeO sólido com o CO em reação CO gasoso é quanto? Será que o ΔH é menos 14 quilojoules? Será que é a letra B menos 17, letra C menos 50, letra D menos 64 ou letra E menos 100? E aí, galera, se você acha que é a letra B, parabéns, porque a sua resposta está totalmente correta. Tranquilo? Sendo assim, vamos lá para os, as interpretações e as memórias de cálculos com relação. Ao resultado, né? Na primeira reação, nós temos lá a reação do Fe2O3 com 3CO, formando FeCO2. ΔH1 menos 25 quilojoules. Na terceira e na quarta, vocês estão vendo aí. Então, por que para chegarmos na reação de redução do ferro propriamente dito, foi necessário que a primeira reação fosse dividida por 2... A terceira divida por 3, a, a segunda divida por 3 e a terceira divida por 6. Meus caros alunos, nós estamos aqui abordando um comentário onde essa questão do Enem ela trata exatamente daquela lei de Hess. A lei de Hess que diz que você, para conhecer o delta ΔH de uma reação, tendo reações intermediárias, você faz a somatória delas. No entanto, você pode dividir, se você dividir. É a expressão ΔH, delta h se você dividir por 2, você vai dividir todos os coeficientes do balanceamento e o valor do delta h se dividir por três a mesma coisa se dividir por 6 a mesma coisa então na primeira reação temos que dividir por meio dividido por meio o delta h1 passa a ser menos 12,5 Mantendo-se a segunda reação e dividindo por 3, 36 dividido por 3, ΔH2 é menos 12 kJ. E a terceira questão, se eu tinha 47 dividido por 6, o ΔH3 passa a ser 6,83. Consequentemente, olha só o que aconteceu. Né? Uma vez que trata-se de somatória de equações químicas. Para chegar a equação final, você viu que o Fe3O4 da primeira equação foi liberada pelo da terceira. O CO na primeira foi liberada, olha aí, pelo CO da segunda, o CO2, os dois CO2 da segunda e da terceira foi liberada pelo CO2 da primeira. Moral da história. A reação final que ficou foi exatamente a reação que se desejava no problema, que é o FeO sólido reagindo com monóxido de carbono forma o ferro metálico puro mais CO2 e o ΔH total, o que que eu faço? Você aprendeu na lei de Hess que o ΔH total quando envolve reações intermediárias é igual à soma dos Delta G é o das reações. Sendo assim, o delta H para a formação, a reação que tem o ferro puro como produto, será igual a menos 12,5 da primeira reação, mais menos 12 da segunda, mais 7,8 da terceira. Ok? Portanto, o delta H total da reação que se deseja chegar, que é a redução do ferro, é menos 16,67 kJ por mol, que significa dizer que houve liberação de calor. Portanto, temos aí uma reação exotérmica. Beleza? Até aí, meu caro aluno. Que bacana, hein? Agora, a Almeida e a professora Sabrina convidam você para. Resolver mais questões. Então vamos à resolução de mais questões do Enem. Meus caros alunos, só lembrando que as questões do Enem têm um cunho intelectual, né, de aproveitamento, onde você tem que pensar direitinho, tem que associar a teoria que você aprendeu na resolução daquele problema. Então é muito significativo, né, para o aprendizado do aluno, consequentemente a vida desse aluno. É, a nível universitário. E nessa questão, nós temos o seguinte: foi a questão de número 57, do Enem de 2016, lá da prova amarela, na segunda aplicação, que disse o seguinte: o soro fisiológico é uma solução aquosa de cloreto de sódio, NaCl, comumente utilizado para higienização ocular nasal. E também de ferimentos e lentes de contato. Sua concentração é 0,90%, ou 0,9% em massa. E apresenta uma densidade de 1 grama por mililitro. A pergunta é: qual a massa de NaCL em gramas que deverá ser adicionada à água para preparar 500 ml desse soro fisiológico? E aí? Letra A será que é 0,45? Letra B, 0,9 ou 90, né? 0,90. Letra C, 4,5. Letra D, 9. E letra E, 45. E aí, meu caro aluno, Qual a alternativa, no seu ponto de vista, que seria aqui a resposta correta. E aí? 4,5 gramas seria a resposta correta. Tá bom? 4,5 4, gramas. Não é isso? Por quê? Porque é o seguinte, o que Uma grama de solução tem um mililitro, né? Porque você viu com base em quê? Na densidade do soro fisiológico. E a densidade é uma grama por mililitro, não é isso? Se 500 mililitros desta solução, se em 500 ml de solução, eu tenho quantas gramas? Afinal, da solução. Você sabe que a solução é a mistura do soro fisiológico com água, né? Ele está a 0,9%. Uma grama da solução. Corresponde a um mililitro daquela solução. Mas se eu tenho 500 mililitros de solução, qual é a massa dessa solução em gramas? Diante da regra de 3 significa dizer 500 gramas da solução, né gente? Daí partiremos agora o seguinte. Essas 500 gramas de solução é os 100% da amostra analisada. Lembrando que o soro fisiológico está numa concentração em massa de 0,9%. Então, esse 0,9% corresponde a que massa da solução propriamente dita? Fazendo, fazendo agora, né? Produto do meio pelos extremos, igual. 100 vezes X é igual a 0,9 vezes 500. Então, qual é a massa em 500 gramas? 400 dividido por 100, si, 4,5 gramas. Viu aí como ficou fácil? Nós temos que entender, interpretar o enunciado da questão e também utilizar o artifício matemático para que possamos chegar lá na resposta certa. Tranquilo? Agora, ficamos de olho, porque... Professor Almeida e Professora Sabrina convidam vocês. Vamos à resolução, é porque temos mais questões do ENEM para esclarecermos, né? Para mostrar para vocês. E assim sendo, olha lá agora. A questão de número 81 do ENEM de 2010, aquela prova amarela, dizia o seguinte: ao colocar um pouco de açúcar na água e mexer até a obtenção de uma só fase prepara-se uma solução. Quer dizer, você está preparando uma solução, né? Então você vai colocar no copo um pouco de açúcar na água e vai mexer até a obtenção de uma única fase. Por quê? Porque solução é uma Mistura homogênea, então só tem uma fase. E aí prepara-se uma solução, beleza? O mesmo acontece ao se adicionar um pouquinho de sal à água e misturar muito bem, tá certo? Uma substância capaz de dissolver o soluto é denominada dissolvente. E, por exemplo, a água é um solvente para o açúcar e também para o sal e para várias outras substâncias. A figura a seguir ilustra essa citação. Vamos refletir um pouquinho sobre esta figura. Olha aí, o que é que eu tenho nessa, na O aluno, né, o profissional está com uma colher onde ele tem uma certa massa do soluto aqui no recipiente ele tem o solvente, digamos que seja água. Então, no entanto, eu tenho o solvente e soluto separados. Mas quando eu coloco o soluto no solvente, que eu dissolvo e completamente, né, onde tem uma mistura homogênea, uma única fase, eu passo a ter agora uma solução. Então, lembrando que solução é mistura homogênea, se ultrapassar a solubilidade Claro que vai virar corpo de fundo. Então, não. A solução é aquela mistura que apresenta uma única fase ou um único aspecto. Quando? Quando eu pego o soluto e a quantidade do soluto e dissolvo no solvente completamente. Aí sendo, vamos lá. Já que você viu a citação, suponha que uma pessoa para adoçar seu cafezinho. Tenha utilizado 3,42 gramas de sacarose, cuja massa molar é igual a 342 gramas por mol. Isto para uma xícara de 50 mililitros do líquido. A pergunta é: qual é a concentração final em mol por litro de sacarose nesse cafezinho? E aí, o que interessa aqui, ó. A concentração em mol do açúcar, né? Da sacarose, no cafezinho. Será que é letra A, 0,02 mol por litro? Letra B, 0,2 mol por litro. Letra C, 2 mol por litro. Letra D, 200 mol por litro. Letra E, mil mol por litro. Diante dos seus cálculos, meu caro aluno, que resposta você acha que tem? Que é correta. Se você acertou que a concentração final em mol por litro da sacarose no cafezinho é 0,2 mol por litro, parabéns, 100% de acerto. Vamos aos comentários agora? Vamos lá no comentário, veja bem. O primeiro passo é calcular o número de mol presente em 3,42 gramas de sacarose. Então, dados, o M grande significa molaridade, mol por litro. M1 minúsculo é a massa de sacarose que foi utilizada, 3,42 gramas. MM maiúsculo é a massa molar do açúcar sacarose, que corresponde a 342 gramas por mol. E o volume da solução, quanto que é? 50 ml, mais para isso. Você tem que transformar para litro. Ou seja, 50 dividido por 1.000, 0,05 litro. Tudo bem até aí? Sendo assim, número de mol é o quê? A massa da substância em grama dividido pela massa molar. Ou seja, massa molar, grama por mol. No entanto, eu vou fazer o seguinte: número de mol da sacarose é 3,42 gramas dividido por. 342 gramas por mol, que vai me dar o número de mol de sacarose, 0,01 mol. Acontece, meu caro aluno, que eu estou querendo nessa equação, nessa, nesse problema, é exatamente a concentração molar da sacarose. Por enquanto eu calculei somente o número de mol. Assim sendo, molaridade é o quê? Número de mol por volume em litros. Se eu conheço o número de mol, agora eu posso calcular a concentração molar, que será exatamente 0,01 mol dividido por 0,5 litro, que me dá 0,2 mol por litro, que é correspondente à concentração da sacarose, ou seja, do açúcar comum, no cafezinho. Beleza? Então, aqui. O importante dessas questões é que envolve conhecimentos adquiridos ao longo de todo o ano da série de segundo ano do ensino médio. Valeu? Então é só refletir e teremos um final feliz. Beleza? No entanto, tem outra opção? Tem. Qual a opção? Vocês sabem que massa do soluto dividido pelo volume litro corresponde a quê? Corresponde ao número de mol, então eu posso ter a molaridade também calculada da seguinte maneira: divido a massa da substância em grama, que é de sacarose, 3,42, dividido pela massa molar, 342 gramas por mol, vezes o volume, 0,05 litro. Daí, olha só: substituindo conforme os dados apresentados, chegaremos a uma molaridade de. 3,42 dividido por 17,1 e aí qual é o resultado? A mesma coisa, 0,2 mol por litro. Então a gente está refletindo aqui várias maneiras de você é, resolver problemas de química. Para isso nós temos os artifícios matemáticos né, e as formas elas são Flexíveis, de forma que você consiga demonstrar as variáveis diante dos cálculos para chegar no resultado final. Tranquilo? E aí, meu caro aluno, tudo bem até aí com vocês? Mas se prepare, porque não terminou ainda. Nós temos bastante questões do Enem para você, tá bom? E aqui o professor Almeida e a professora Sabrina convidando você. Para a resolução de mais questões, ok? Só lembrando que aí são figuras fictícias, hein? Na realidade não se trata do professor Almeida nem da professora Sabrina, viu, meu caro aluno? Isso aí são figuras fictícias, só para a gente ilustrar os personagens que estão, professores que estão ministrando esta aula, tá joia? E aí? Vamos à resolução? Fique ligado aqui no enunciado. No enunciado dessa questão diz o seguinte: Questão do Enem de 2010, na segunda aplicação. O rótulo de uma garrafa de água mineral, água mineral natural, tá bom? Contém as seguintes informações. Nós temos aqui as características físico-químicas e nós temos o quê? Entre elas, o pH da solução, aquele potencial hidrogeniônico, né, da solução a 25 graus, nós temos a condutividade elétrica a 25 graus, e nós temos também resíduo de evaporação a 180 graus, quer dizer, quando é aquecida, o que fica, né? Sabendo que o valor do pH contido na água da amostra 7,54 e aí eu digo, é ácido, é básico ou é neutro? Neste valor de pH, nós temos concentração, nós temos 93,84 miligramas por litro de bicarbonato, 15,13 miligramas por litro de cálcio, 14,24 miligramas por litro de sódio, né? Com relação à condutividade, nós temos 3,62 miligramas por litro de magnésio, 3,09 de carbonato, 2,30 de sulfato. E resíduos de evaporação, tá bom? Então ali o valor foi de 126,71 miligramas por litro, onde nós temos, nesse resíduo, potássio, fosfatos e fluoritos. Tá joia? No entanto, diante dessa informação, o que, que nós podemos atribuir? Veja bem hein? pH, vocês viram, é, corresponde àquela escala de 0 a 14. De 0 a 7, quer dizer 6,999, é ácido. 7, o valor é completamente neutro. E acima de 7 até chegar a 14 nós temos caráter básicos, né? Quando a elétrica existe sim, quando eu tenho íons presentes naquele meio, naquela solução. Pode ser cátions, pode ser ânions. E aí nós estamos vendo que na amostra da água mineral nós encontramos magnésio, carbonatos e sulfato. E essa amostra uma vez evaporada no resíduo de evaporação que foi a 180 graus encontramos potássio, encontramos fosfatos, encontramos fluoretos. Você está vendo aí? Olha, eu tenho as características físico-químicas, o valor correspondente de cada cara e a composição química com relação às características químicas, a condutividade. Resíduo de evaporação, tá bom? Sendo assim, interpretando os dados deste quadro, aí no rótulo de uma garrafa de água mineral natural contém essas informações. Você pode olhar que realmente toda água mineral, ela é uma água produzida né, do subsolo, das reentrâncias minerais, ela não é uma água produzida, né, não é uma água tratada, mas que é importante toda a vida você verificar e olha lá o valor do pH, só para isso, tá certo? Sendo assim, vamos ao que interessa. Diante das informações químicas presentes no rótulo de vários produtos, permitem classificar o produto de várias formas, hein? Olha só. As informações químicas presentes no rótulo de vários produtos permitem classificar o produto de várias formas de acordo com o seu gosto, de acordo com o seu cheiro ou sua aparência, né? Ainda sua função, entre outras. Então isso aí são o que propriedades, né? Organolépticas, propriedades, enfim, que identificam a qualidade daquele produto. Sendo assim, as informações da tabela que você acabou de ver permitem concluir que essa água Letra A, olha aí, ela é gasosa, ela é insípida, ela é levemente azeda. Azeda significa dizer é, levemente ácida, né? Porque os ácidos têm característica azeda. Letra D, ela é um pouco alcalina. O que quer dizer um pouco alcalina? É que ela é ligeiramente a básica ou esta água mineral essa amostra, ela é radioativa lá na fonte ela vem de uma fonte que tem é, metais radioativos lá pela tabela você identificou o ph as propriedades algumas características físico-químicas né condutividade resíduo de evaporação e aí Diante do que viu, meu caro aluno, qual a alternativa correta? Vamos lá? Tan, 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 tan! Você viu que ela é um pouco alcalina. Por que um pouco alcalina? Voltando lá na expressão: Por causa do valor do pH, não é isso? Nós vimos em aulas anteriores o seguinte. Olha aí, eu tenho a escala de pH que vai de 0 a 14. Então, escala de pH. 7, ele é neutro. Tá bom? 7 é neutro. De 0 a 7, ácida. De 7 a 14. Que a gente chama de base ou alcalino. Então, com relação à letra D. Está dizendo que ela é pouco alcalina. Por quê? Porque o pH passa de 7, ou seja, 7,54. Então, existe um pouco de alcalinidade naquela amostra. Ou seja, existe um pouco de basicidade naquela amostra que foi identificada graças ao valor. Do PH 7,54. Valeu aí, meu caro aluno. Então, que maravilha, hein? Nós, nessa aula, através das questões do EDEM, fizemos revisões de conteúdo do segundo ano inteiro. Olha, que nós estamos na aula de número 52. E aí, na aula 53, né? Nós temos a revisão. Né, um flash de conteúdos para você fazer a prova, tá bom? Da primeira chamada e em seguida, mais uma revisão caso você tenha ficado em recuperação. Porém, você observando o conteúdo desta aula, com a resolução das questões do Enem em vários anos né, de aplicação, conseguimos revisar para você. Conteúdos importantíssimos. Tá bom, meu caro aluno? Sabendo que uma vez que nós estamos já terminando os conteúdos aqui, né? Conteúdo na conclusão dos conteúdos do ensino médio, nós, eu e a professora Sabrina desejamos sucesso para vocês e contamos com a vossa presença lá no terceiro ano do ensino médio, tá bom? E aí, que bacana, hein, ter vocês no terceiro ano do ensino médio e, consequentemente, os pré-universitários, tá bom, meus caras alunos? Um abraço a todos e sucesso, tá bom? Fique de olho na revisão para a prova que você será bem-sucedido, tá joia? Um grande abraço a todos.